91, o Vonei. E aí que nós vamos falar mais. A campanha... Do... Foi o nosso acesso, né? Foi o nosso acesso, exatamente. O que você me lembra dessa campanha, olha, aí, Vonei? Ah, foi uma campanha que ninguém esperava, porque a gente não tinha jogador de nome quase, né? Poucos. Mas era um pessoal, aquele grupo nosso de 91 era muito unido, viu? Era demais. Onde um ia, outro ia, o pessoal se dava bem, se dedicava muito nos treinos, né? Porque o pessoal era amigo, não tinha aquele negócio de panelinha, era um grupo unido demais, nós corriam pelo outro. E você acha que quem ajudou muito a formar esse time aí foi o Pepe, que era o técnico na época? Oh, sem dúvida. O Pepe não era treinador, né? O Pepe não é uma pessoa que hoje, como se diz, ele é mais um pai, família, do que treinador, porque... É, molecada, garotada, tudo, ele chamava, ele conversava todo dia antes do treino, depois do treino, sempre estava com a gente na concentração, conversando, batendo papo, contando as histórias dele de Santos, do Pelé. Então ele ajudou o nosso grupo demais. É, e como você falou, era um time muito jovem, né, Vonei? Tinha uma garotada da base. Você era novo também, poxa, 23, 24 anos. Como é que era? Como é que era essa garotada junto aí? Não, o Pepe tinha o controle de tudo, né? Se uniu, fizemos uma família. Tinha o Jura, o pessoal tudo, Claudinho, tudo molecada nova, né? Aí o seu Pepe tinha o controle de todos os jogadores na mão dele, né? Não deixava fugir, como se diz, não deixava distanciar um do outro. Se um queria sair fora, reunia o grupo, chamava o pessoal pra conversar, pra não deixar distanciar um do outro. Aí que foi que o nosso time começou a crescer. E a experiência do Pepe no banco foi bastante importante, mas tinha outras experiências dentro do campo, né? Birubiru, um jogador experiente. Biro. Edson Abobrão. O Edson Abobrão, são meus amigos particulares, né? Independente de futebol, né? São muito amigos até hoje. Eu e Biro, a gente fala sempre, contra, vez ele esteve aqui no interior também. Uma pessoa que eu admiro muito. Então, ajudou com a experiência deles e a vontade nossa, o seu Pepe, uniu tudo isso e foi onde nós conseguimos o acesso. Só pra relembrar aqui, eu falei há pouco a escalação do Guarani no campeonato de 1990 e mudou um pouquinho pra 91, né? Mudou. Já tinha o Garça no gol, o Jura na lateral direita, o Pereira na zaga, zagueirão, tá por aqui, de vez em quando ele aparece lá no Guarani. E o Edson Abobrão, o Vonei, o Birubiru, muitos jogadores, né? O Garça pegava muito, né? É, o Garça... O Garça, um boi de um goleiro, ele pegava pra caramba. O goleiro dava confiança, passava confiança pros jogadores, né? Ele falava pra nós, ó, se eles faziam um lá, pode deixar que eu não tomo. Então ficava fácil, né? Pereira, na zaga ali, meu filho. Jogava muito, né? Jogava fácil demais, né? Então o Garça garantia lá na defesa e vocês no ataque. Tinha que fazer gol também, pô. Ele falava assim, nós fizemos, eles não tomavam. Então foi que um cobrava do outro, né? Então foi que foi se uniu muito. O time dos clubes que eu passei nos jogos, joguei vários clubes. Uma das minhas temporadas mais unidas foi essa. Que legal, que bom, que boa história essa, hein? Que boa história.